Seu Milton, o que que o senhor está achando desse grande empreendimento aqui em Macaé? Olha, eu fui convidado pelo Antônio para entrar nesse investimento. Entendi que é uma casa de show e uma churrascaria. Então, eu entrei para participar do bar e da bilheteria. Só que eu acho que é uma casa de show que vai ser para o desenvolvimento de Macaé. Por quê? Porque aqui é uma cidade de grandes investimentos da cidade de Macaé. Por isso que eu vim do Rio Grande do Sul em 1997. Implantei minha empresa aqui e estou até hoje. Então, já nisso aí, veio meus filhos, veio meus netos e eu já sou um cidadão macaense. Então, por isso, eu vim para trabalhar no petróleo. E hoje eu já diversifiquei o meu negócio. Hoje eu sou proprietário do Serra Macaense Futebol Clube, eu e meu filho. Então hoje, no nosso projeto do Serra Macaense, já tem 1.500 crianças no nosso radar. E temos 42 ativos fora do Serra Macaense em grandes clubes da Série A do Brasileiro. E fora do Brasil também, em Portugal, em outros lugares também, na Coreia e por aí vai. Então o nosso trabalho é formação no futebol, é formar, e eu quero montar o meu centro de treinamento para o desenvolvimento de desenvolvimento aqui da cidade de Macaé, que é uma cidade muito promissora para qualquer tipo de negócio, porque eu sempre fui investidor. Então eu vejo isso aqui, essa casa de show é uma parte do meu negócio e investimento. Então por isso é que eu estou com o Antônio aqui. E eu tenho fé e acredito que isso vai dar muito bem certo, porque a população aqui merece. E nós temos numa região que a população aqui é uma população, não é de baixa renda, é de média renda. Então, aonde se junta pessoas de média renda para cima, o negócio só pode ser sucesso. Então, eu acredito nesse projeto. Muito obrigado, seu Milton. Tá ok. Desejo sucesso. Desejo sucesso também, porque a casa também é sua agora. Então eu é que agradeço. Interromper a entrevista. Ó, é um prazer todos estar na casa melhor da região dos lagos. Melhor da região dos lagos. Ó, agora você termina a sua. Então, pra mim foi um grande prazer eu estar aqui. Eu me considero um cidadão macaense. Tenho muito orgulho de estar junto com vocês. E eu agradeço muito de vocês por estar nos proporcionando a divulgar o meu projeto e o projeto do Antônio. Um abraço.